precisamente nesta ala do estádio onde aconteceu o incidente. Os estragos são bem visíveis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cadeiras. Aqui estavam mais de 60 adeptos da Académica do Lobito, bem ao lado da cabine de imprensa. Mas o que terá falhado? Porque a polícia permitiu, ou digamos, as entradas do estádio não devem entrar com pedras. Pronto, às vezes nós cometemos alguns erros dentro do campo e que faz com que os adeptos pensem o contrário. Mas não é bom para o futebol. Eu dou aqui, lanço um apelo à polícia da Uila, porque o campo da Uila provavelmente vai ser aprovado para as afrotaças, quer a nível do Petro, que vai jogar aqui, quem sabe as seleções nacionais. Então tem que se organizar melhor as entradas, no sentido de não permitir esses objetos que os adeptos entraram, que levaram para o campo hoje. Vamos ao início. Tudo aposto para uma final de festa. Podia-se notar para o trabalho da TPA no local, que desde cedo começou a montar o aparato. Aqui a técnica está avançada. Quantos por cento? Já 100%? 85%. Daqui a pouco a gente encerra. Do lado de fora, agitação nos portões. Uma hora antes do jogo, já não havia bilhetes. Ansiosos, os aficionados de futebol vaticinavam o resultado. A expectativa é grande? Bem grande. Bem maior até. Por mim, 2-0 é suficiente. Chegava a caravana dos adeptos da Académica, todos eufóricos. Viajamos do Lobito para Lubango para não viver a derrota aqui. Vivemos aqui no estado da Tundavala para vir buscar os 3 pontos. Era festa de futebol, presenciou-se de tudo. Na bancada VIP, figuras ligadas ao governo, começa o esperado jogo. Foram apenas 16 minutos para a emoção tomar conta dos adeptos do Petro. Estádio com a capacidade para 20 mil espectadores, 80% das bancadas estavam completas. Penalti contra a Académica, Tiago Azulão a fazer o bis. É aqui que surgem os tumultos por parte dos adeptos da Académica por não concordarem com a decisão do juiz. Imagens que nada dignificam o futebol angolano. Esta é a primeira vez que situação do género acontece neste estádio desde a sua inauguração. Petro está a ganhar bem e vamos ver até o final o que é que vai dar. Vamos esperar um empate, vamos reverter o resultado. A festa não terminou. Segundo tempo, o Petro chega ao terceiro golo, o que lacerou ainda mais os adeptos da Académica. Teve de impor-se a ordem. O Petro conquistava, sim, a dobradinha. Questionado sobre a felicidade do Petro de Luanda cá neste estádio, Tomás Faria simplesmente respondeu. Eu já pedi que ponham cá todas as finais, ponham cá os melhores jogos, porque parece que é um estádio que já devia ser do Petro. Eu penso que o Conselho de Disciplina está atento a esses fatores e vamos naturalmente ver o que é que sairá daí.